E olha, hoje cedo, um caminhão carregado de frangos vivos tombou no trevo de acesso a Presidente Venceslau, bem próximo à rodovia Raposo Tavares. Muita gente, ó, ficou de olho bem aberto na carga. O Rubens Nakato ao vivo tem as informações. Alguém ficou ferido, Nakato? Bom dia. Ficou sim, Casagrande, um motorista de 28 anos. Bom dia a você, bom dia a todos que acompanham o SBT Interior. O motorista teve ferimentos leves, foi socorrido para a Santa Casa de Presidente Venceslau, medicado e liberado. Havia também uma passageira de 35 anos na cabine do caminhão, mas ela não teve ferimentos, de acordo com o que informou a polícia rodoviária. Agora, como você bem disse, né, Casagrande, muita gente ficou de olho ali naquela carga de frango. São 540 caixas, perdão, de frangos, né? Mais de 2 mil aves que ficaram ali, né, ao lado do caminhão quando ele tombou na pista. Segundo a polícia, ainda poucas aves morreram e por conta, né, dessa atenção que acabou chamando essa carga de frangos, né, a polícia teve que fazer um cerco ali no local para proteger as aves, né, e havia ainda uma hipótese, por exemplo, da empresa responsável pelas aves fazer a doação aí, né, dessa carga. Mas a empresa já definiu que não vai fazer doação nenhuma. Outro caminhão já está a caminho para recolher então essas aves e levá-las para o destino, que é em Paranavaí, no Paraná. Só ficou mesmo aí a questão do prejuízo, né? No mais, não passou de um susto e desse fato também curioso, né? E é claro, quem achou que ia comer um franguinho de graça na faixa, vai ficar só na vontade, Casagrande. Pelo menos não saquearam, como nós já vimos em outros acidentes envolvendo carga de produtos, né? O pessoal ficou ali à espera realmente de que representantes da empresa chegassem para entender o que seria feito aí com essa carga. Nakato, obrigado pelas informações ao vivo.